política para discriminar famílias e indivíduos que se destacam e que por isso são vítimas de perseguição e violência, abuso e estupro, tortura e lavagem cerebral, tentativas de homicídio, envenenamento e de chacinas, transforma a política em terrorismo, em uma escalada de horror e de violência que só a justiça pode solucionar.